estivesse aqui com a gente e a gente estivesse protocolando a chapa que vai vencer as eleições em 2018. Nós sabemos o que está acontecendo no Brasil. Nós sabemos da armação contra o Lula. Nós sabemos que esse processo, a partir do qual pretendem retirá-lo da corrida presidencial, é um processo espúrio. É um processo onde não foi comprovado nenhum.